Olá pessoal, aqui é o Miro do canal Miro Control. Hoje eu quero fazer um vídeo diferente, quero apresentar para vocês um CLP com IHM integrado da Delta. Eu estou com um CLP com IHM desses na bancada, né? Esse IHM, ele já tem as entradas e saídas tanto digitais e analógicas integradas, então facilita no desenvolvimento, economiza espaço, né? E também facilita também na programação. Vou demonstrar agora, vou mostrar para vocês na bancada o CLP e as características dele. Esse é o modelo que eu tenho aqui. Pretendo fazer alguns testes com ele, demonstrar para vocês como programar. É um IHM de 7 polegadas, de 65.000 cor. Ele tem CLP integrado, as entradas digitais, saídas digitais, eu tenho entradas analógicas, tenho também saídas analógicas, entradas rápidas. A programação é feita com cabo USB, esse padrão de impressora. É possível a programação tanto do CLP como do IHM pelo mesmo cabo. Essa porta DB9 tem comunicação 485. Eu posso comunicar com outros dispositivos, inversores de frequência e outros equipamentos. Então é um CLP bem completo. O modelo que eu tenho aqui é o TP70P22XA1R, mas tem outros modelos também. Então, se vocês gostaram desse vídeo, curtam e compartilhem, que eu em breve estarei postando como comunicar com esse CLP, fazer um programa, uma programação CLP e IHM, fazer algum programa para demonstrar o funcionamento. Era isso que eu tinha para mostrar para vocês hoje. Se tiver alguma dúvida sobre esse CLP, esse equipamento, pode deixar nos comentários, sugestões também de vídeos sobre esse equipamento. Então eu peço que compartilhem esse canal e curtam. Vou deixar aqui sugestões de outros vídeos. Vocês podem estar assistindo e compartilhando com os amigos. Agradeço a atenção de todos. Até o próximo vídeo.